Esta semana no À Conversa Com, João Geraldes, professor e diretor do curso de gestão do Instituto Piaget de Almada. Quando nós temos mais conhecimento, somos mais críticos sobre aquilo que ouvimos e nem tudo faz sentido e percebemos porquê. Uma conversa cheia de gestão e de paixão. Quando nós temos pessoas inspiradas à nossa frente, nós percebemos a diferença. A não perder no próximo À Conversa Com.